recurso bastante interessante que a gente deve considerar, que participa desse gerenciamento de memória, é um dispositivo de hardware chamado MMU, Memory Management Unit, tá? Ele é um dispositivo que ele é responsável por mapear endereços lógicos para os endereços físicos através de uma tabela de páginas. Então, ele vai utilizar dessa informação da tabela de páginas, mas como ele executa, né, tudo a nível de hardware, então ele executa essa tradução de páginas de endereços lógicos em físicos muito mais rapidamente do que se fosse executado isso via software, tá? Essa é a vantagem. Quando uma página acessada não está na memória, então ele gera uma interrupção de falta de página, que é o page fault, né? Então, isso causa a interrupção do processo em execução, quer dizer, bloqueia o processo até que essa página tenha sido carregada na memória principal, tá? Para a gente entender um pouquinho melhor como é que aparece, para a gente entender um pouquinho melhor como que funciona essa MMU, nesse esqueminha que a gente consegue perceber aqui um controlador de disco, né, um disco rígido, a memória RAM, memória principal, e aqui tem aqui dentro da CPU, né, tem o processadorzinho aqui e o dispositivo aqui que é a MMU, que faz essa tradução. Então ele compõe o chip aqui do processador, tá? Essa MMU, ela permite essa comunicação, né? Ela tem esse canal de comunicação com a memória e com o disco, né? Quer dizer que se o processador está executando um determinado processo e a informação que ele precisa agora não está na memória principal, então ele gera uma falta de página. E aí um sinal é enviado lá para o disco, naquele endereço onde ele está no disco, ele pega essa página que está lá no disco, carrega ela aqui na memória RAM, na memória principal, e envia um sinal para o processo dizendo que ele pode ser desbloqueado, que a página já está disponível, tá? Então é um esquema que ajuda a gente a visualizar como é que funciona. Também existe a chamada TLB, né? A TLB, ela é a Translation Lookaside Buffer, é um buffer de memória que vai ajudar nesse processo de gerenciamento de memória, tornando ele mais rápido, né? Armazenando ali as páginas que foram mais utilizadas ou as páginas que foram utilizadas mais recentemente, para que o acesso seja mais rápido, tá? Então, as tabelas de páginas comumente são mantidas em memória, né? O que influencia diretamente no desempenho, já que as tabelas são bastante grandes. Então, segundo o Tannenbaum, que é o principal autor aí mais renomado no que diz respeito aos sistemas operacionais, um comportamento que foi verificado é que programas tendem a fazer um grande número de referências a um pequeno número de páginas, né? Então, essas referências, essa parte da tabela de páginas, dessas páginas que são mais utilizadas ou que foram recentemente utilizadas, elas devem ficar armazenadas nesse buffer, né, que nós chamamos de TLB, porque ele provavelmente vai ser consultado novamente, né? Então, antes de fazer toda a consulta à tabela de páginas, né, a toda a estrutura de tabela de páginas do sistema, primeiro é consultada a sua TLB. Então, esse dispositivo de hardware, ele é capaz de mapear endereços virtuais em endereços físicos sem passar pela tabela de páginas convencional, né? Esse dispositivo, ele é conhecido como uma memória associativa, tá? E ele também é um dispositivozinho que é encontrado, que ele já acontece lá dentro da MMU, tá? Ele é acoplado à MMU, esse buffer.